Tá gravando? Tá. Salve, salve, rapaziada. Firmeza total. Então, mano, antes de começar o vídeo, inscreva no meu canal, ativa as notificações e deixa o like, firmeza, mano. Por favor, deixa o like para que esse vídeo chegue para mais pessoas, né, mano? E eu decidi reagir a esse vídeo hoje, né? Já que o nosso presidente Lula vai entrar em 1º de janeiro, né? Eu decidi reagir a esse vídeo, né, mano? Que tá bem dentro do que nós estamos vivendo hoje, né, meu? Né, meu? E quando ele entrar, o que pode acontecer, né? E eu vou reagir a esse vídeo do Brau quando ele foi no Podpah. Ele falou sobre o governo Lula, né, mano? Sobre o governo Lula, como que foi, pá, que o Brasil só melhorou na época dele. Vamos reagir aí, rapaziada, firmeza? Então já deixa o like, inscreva no canal, ativa notificações e vamos que vamos. Vamos reagir a esse vídeo aí. Aí eu comecei a querer saber de certas coisas, por causa de rap. Aí vai ler isso, ler aquilo, conversa com um, com outro, comecei a ter raiva de certas situações. Porque eu sabia o porquê elas existiam e a gente não era vítima daquilo mesmo e não tinha o que negar. Racismo na caruda, vários tipos de coisas, cerceamento de liberdade, de o ir e vir, que nunca teve. Morou, nunca teve. É diferente você. Então, né, a gente ficar ali no mesmo circuito de ideias aqui. Ah, os caras estão tá na mesma ideia de clichê de sempre, do racismo, preconceito, polícia, preto e branco. Não, não. Vamos em frente. Evoluímos no quê? Vamos em frente nas ideias. Né? Então não mudou muito. Você vê a temática da rapaziada nova que canta? Não é a mesma temática? É. Aí eu não tinha nada, você não me olhava para mim. Aí você me desprezava. Você me tirava, torcia. Morou, você nunca torceu por mim, agora eu tô pão, O resumo é o mesmo. tô firmão. É o mesmo resumo. Mas você não acha que. Porque eu lembro quando vocês lançaram Cores e Valores, a galera bateu. Tipo assim, criticou. Criticou. Mas não Criticou. era um E disco eu à frente do adorei, tempo? adorei, Adorou? Criticaram? adorei, adorei. Sério? Adorei, é um disco cult. Racionais não tinha um disco cult. Tá ligado? Racionais ia na. As coisas aconteciam porque era necessário. Às vezes eu questiono certas situações também, certos sucessos que vieram em épocas estranhas. Assim, quando a gente não esperava, sabe? Eu desconfio do sucesso sempre. Tinha alguma coisa que poderia Dá errado? ser o contraponto daquilo. Porque o Brasil. O Brau tem vivência, né, mano? Então, na hora que ele fala, eu fico só aprendendo, pegando a aula. Cê é louco, só visão. Ele tem uma visão muito monstra, mano. Ele é igual o Paulo Galo. O Paulo Galo também tem uma visão muito monstra, que você para pra ouvir, mano. Né? Você para pra ouvir, cê é louco. Naquele momento ali dos anos 90 para 2000, um monte de coisa estava para acontecer no mundo. Não era só no Brasil. Você vê, o Obama estava para ser eleito nos Estados Unidos, primeiro presidente negro. Lula não tinha sido eleito ainda, ele já tinha perdido 3 eleições. Tá ligado? No presidente nordestino, o partido Operário. do PT, que era um partido que vivia perdendo a eleição. Certo? Então, era um outro mundo. A ótica era outro mundo. Então o pessoal fala, a era de ouro do rap. Qual é a era de ouro do rap? Anos 90. Então vamos voltar aos anos 90 e ver o que que tinha. Nem tinha condições de ser era de ouro. Era a era de ouro lá, nos Estados Unidos. Aqui, mano, quem viveu sabe, não era nada disso. Galera, não achava que você estava rico, estava Achava, montado já? porque o povo era muito pobrezinho. O povo era muito pobrezinho. Foi melhorar no governo Lula. Entendeu? Lá em 2008, 7, 6, ali, melhorou ali. 6, 7, 8. Que coincidentemente pro rap foi ruim, né? Estranho. Por que isso? Eu também, às vezes, eu falo isso e não tenho, consigo explicar. Às vezes eu questiono, falo com alguns amigos, falo, olha, no auge do governo Lula, na melhor aceitação, ali no 2000 e. No segundo governo, foi quando o rap teve a pior fase de todas que eu lembro. E olha que eu sou antigo. Não se ouvia mais em lugar nenhum. Olha, tá vendo? Mas você não acha que a galera também só quer ficar ouvindo uma história triste? Se liga. Essa coisa da história triste, que é uma coisa muito delicada de se falar. Então, você via aí que nem o Brau falou. Todo mundo fala, ah, o rap foi beneficiado muito no, no, na época do Lula. Ah, o rap foi isso. O rap tava na melhor época, na época do Lula, né, mano? Eu tenho um vídeo aqui, rapaziada. Deixa eu pausar. Já que nós estamos nesse. Falando do Lula, eu vou colocar um vídeo aqui do Lula, mano. É, discurso ao trabalhadores grevistas em 1980. Olha só. A ausência
Nós voltamos aqui. A diretoria do sindicato volta pra assumir a greve que nós começamos no dia 13. Aí, pra vocês verem completo. Veja aí completo, rapaziada, pra você ver que o cara é foda, entendeu? Companheiros, depois de 2 dias de ausência, nós voltamos aqui. A diretoria do sindicato volta para assumir a greve que nós começamos no dia 13. Todos vocês sabem o que fazer amanhã de manhã. Todos vocês sabem o que fazer. Nós fizemos 10 dias consecutivos. 10 dias. Ninguém pode ter esquecido isso. Existe um trabalho a ser feito nos bairros, existe um trabalho a ser feito nos pontos de ônibus, e o que é mais importante, ninguém ia à porta da fábrica. Agora, é um pedido que eu faço. Não saiam em passeata. Não saiam em passeata. Saiam daqui direto para suas casas. Estamos entendidos? Então, rapaziada, como vocês estão vendo aí, né? O Lula já desde 1980 já tá discussando sobre a classe trabalhadora, né? Você vê que ele sempre lutou por isso. E você, vou trazer o índice aqui, rapaziada, de pobreza no Brasil, de quando melhorou mesmo, né? As pesquisas dizem isso, né? O IBGE, né, rapaziada, fala sobre isso. Ó, o índice de pobreza registrado no Brasil caíram significativamente desde pelo menos a década de 70. As principais fontes para obtenção de dados são os censos demográficos anuais e a pesquisa nacional por amostra de domicílios, a PNAD, ambos realizados pelo IBGE. Ó, se liga só, em um período de 30 anos, de 70 aos anos 2000, o índice de pobreza no Brasil caiu de 68,3% para 24,7% da população. A queda mais forte, olha só, entretanto, aconteceu a partir dos anos 2000. Ó, mais especificamente a partir de 2003. Entre os programas sociais de inclusão social, né, e a transferência de renda que tiveram início no final da década de 90 e foram unificados a partir de 2003 com a criação do Bolsa Família. O índice, vamos baixar um pouco aqui. Cadê? O índice, que era 24,6% no ano de 2003, caiu para 8,8%. 10 anos mais tarde, em decorrência da crise econômica global, que teve início em 2008, atingindo o Brasil. Alguns anos mais tarde, os dados da PNAD, reunidos pelo Atlas Brasil, mostram que a porcentagem da população pobre voltou a aumentar, chegando a 11,65% em 2017. Você entendeu, rapaziada? Como a população pobre teve melhora no governo Lula? E voltou à pobreza novamente agora, em 2017? Então, as pesquisas de tudo, né? Como é que fala? E subiu ainda aqui, ó. O IBGE, rapaziada. De direto tá aqui na quebrada esses caras fazendo pesquisa. Então, esse valor subiu em 2019 por conta da... Ó, vocês estão vendo aí. Então, entre fatos não existe argumentos, né? Mas eu quero saber sua opinião também, que é muito importante também, firmeza? E é isso, rapaziada. Inscreva no canal, ative as notificações, deixa o like. E é isso, mano. Tamo juntão.